O, o que eu coloquei aqui é o que o Simplão mandou lá o dia lá na Qual casa que do, é? do Ney. Qual é? Qual é o do Simplão? Eita! É, vazou é, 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 é. No... Eita! É. Vocês é. dois estavam jogando CS com o é. Ney por cima, pô, olha. Aqui. Vazou, vazou aqui. Eita! É, então. Qual que é? Ó, é? Muito baixa, baixo. vou até tá em português, né? É muito baixo, baixo. Desativado. Aí alto. o... Qual que é que ele joga diferente aqui que ele falou? Que o Zayu joga de um jeito ele joga de outro. Que a, a cabeça do boneco fica mais escura. Ele joga desativado. É. Não, mas pera aí, só, Você não copiou igual? Eu copiei igual, só que é uma minha diferente da dele, entendeu? É o contraste do jogador. Eu é, acho. esse aí. Ele esse joga desligado. Ele joga desativado. Desativado, tá. É. E aí, 8x o MSA. E o multinuclear lá? Multinuclear, cadê? Ele tá? é ligado sempre. Ligado, ligado, ligado. Ah, aí, aí amostra as 8is, é, antes serilhado amostra... desativado. Filtragem é. bilinear. Aí desativado. Desativado, desativado. E os sombreadores é esse, não é? Não. Uso de sombreadores. Que é, ativado. É. é ativado. É ativado? ativado. Hum, vamos testar. Esse o dele é. era só o do. Vamos o do, do, do negócio do boneco.